Olá, bom dia. Está no ar o Direto da Redação. E começamos falando da região. A cidade de Analândia terá um novo trevo de acesso. A estimativa é entregar em junho as obras de recuperação da SP-225 do quilômetro 0 ao 90 e também o novo trevo. No novo acesso está prevista uma duplicação separando as duas pistas para dar maior segurança aos usuários da rodovia e também a quem entra e sai da cidade. E Cordeirópolis prorrogou o pagamento da parcela única com desconto do IPTU 2014 até o dia 31 de março. O contribuinte que optar por esse tipo de pagamento terá 10% de desconto. De acordo com a Prefeitura, foram emitidos 8.214 carnês. A projeção de arrecadação do tributo para este ano é de mais de 3 milhões de reais. Quem optar pelo parcelamento pode pagar a primeira parcela sem multas e juros também até o dia 31. Mais informações pelo telefone 3546-5538. E a coleta seletiva passou agora a atender toda a cidade de Rio Claro, veja só. Helena Fontanetti é comerciante e mora no bairro Cidade Jardim. Elizabeth de Figueiredo é aposentada e vive no bairro Bela Vista. Júlio Bentes é português, mora no Brasil há 50 anos e está pensando em se mudar para Rio Claro. Estas três pessoas, apesar de possuírem perfis bem diferentes, tem uma característica em comum. Helena, você faz coleta seletiva na sua casa? Faço. Pelo meio ambiente, né? Então, de terça-feira passa na porta da minha casa o caminhão recolhendo. Essa é a consciência da ecologia, importante, e está enraizado na família já. Até o neto já faz isso. E no Brasil, o panorama está melhorando quando o assunto é o número de municípios onde ocorre a coleta seletiva. Ao todo, 32% dos municípios brasileiros ocorre algum tipo de ação para coleta seletiva nas cidades. 19% estão com algum tipo de projeto engatilhado para que comece a ocorrer. Em 3% das cidades, apenas uma parte da população acaba sendo atendida. O Sudeste é a região onde ocorre o maior índice deste tipo de atitude. Mais de 40% desta região conta com algum projeto do tipo. Acho que seria até a tomada de consciência. A população até sabe da importância da separação, da coleta seletiva, só que infelizmente tem falta de despertamento. Em primeiro lugar, a gente vai ampliar a coleta seletiva na cidade toda para poder melhorar o aterro sanitário. Quanto menos resíduo a gente puder mandar para o aterro sanitário, melhor. Vamos conseguir colocar mais cooperados dentro da cooperativa, né? E a conscientização ambiental da população. E além do Rio Clarense e do meio ambiente, quem ganha com isso é a Cooperviva, cooperativa de reciclagem que atua desde 2011 na cidade. Mas nós que dependemos desse material reciclável é muito importante, porque é serviço para nós, para muitas pessoas que estão desempregadas, né? Hoje nós estamos com 42 pessoas. Se aumentar a coleta, né, pode trabalhar com 100, 150 pessoas, é isso que a gente quer, porque espaço a gente tem para trabalhar com essas pessoas. Consequentemente, o impacto bom a ser gerado no município será menos resíduo até o aterro sanitário, né, e mais resíduos recicláveis aqui na cooperativa, gerando trabalho e renda. O apoio da população é fundamental, mas pessoas como as que vimos no começo da reportagem não são unanimidade. Ah, faço sim, às vezes eu faço. E no programa Ação Imediata de hoje, você acompanha mais um caso de embriaguez ao volante que aconteceu na tarde de ontem. Um indivíduo colidiu com outro veículo que estava parado no semáforo da Rua 6 com a Avenida 29, aqui em Rio Claro. De acordo com informações, ele tentou fugir, mas populares o impediram. A Polícia Militar chegou no local e realizou o teste do bafômetro no indivíduo, que acusou, sim, o uso de bebida alcoólica. Ninguém ficou ferido. Vamos ver um trecho da entrevista com o policial. Ah, o procedimento foi o de rotina, né? Fiscalização, foi averiguado que o mesmo apresentava notórios sinais de embriaguez, foi convidado a realizar o teste do etilômetro, no qual ele fez espontaneamente, foi constatado a verificação aí do valor acima do permitido e configurado aí o crime de embriaguez ao volante. O que, que ele alegou? Ah, ele alegou que estava de folga e que havia vindo até Rio Claro e havia bebido na data de hoje.
Essa reportagem completa você assiste logo mais ao meio-dia e meia no programa Ação Imediata. O Direto da Redação fica por aqui, nós voltamos ao longo da programação. É o jornalismo da TV Claré sempre perto de você.